Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje conversando com Velocino Camargo, orador, vice-presidente do Centro Caminho da Luz em Porto Alegre e vice-presidente da União Espírita Partenon, também em Porto Alegre. É uma alegria tê-lo conosco, Velocino. Muito obrigado, da mesma forma. E hoje o assunto é direitos e deveres humanos. Eu espero que nós tenhamos a consciência, depois deste programa, de quantos direitos e quantos deveres temos, não é, Velocino? Podemos dizer que os direitos humanos são direitos do espírito? Os direitos humanos inauguram uma nova fase da humanidade. São direitos que, num primeiro momento, eles buscavam reprimir a opressão do Estado sobre o homem. Depois, numa segunda fase, procuraram trazer direitos sociais, o direito do trabalho, direitos previdenciários. E agora nós estamos numa terceira fase de direitos, que são direitos de fraternidade. De nós não pensarmos apenas na nossa sociedade agora, mas também da sociedade do porvir, de cuidarmos dos nossos recursos hídricos, cuidarmos do uso do solo. São todos fatores e uma abrangência de direitos que não está apenas vinculada a minha satisfação pessoal. Nós temos hoje uma série de categorias que nós chamávamos antigamente de minorias que estão sendo atingidas por esse grupo de direitos humanos. Nós temos o direito às crianças e adolescentes, o direito à mulher, o direito ao idoso. Então, são grupos que estão sendo olhados numa nova fase que a gente chama de direitos de fraternidade. Se a gente olhar até essa história das leis e dos direitos humanos, é bem interessante. Nós temos a primeira fase, que é o direito de liberdade, direito de igualdade e agora direito de fraternidade, que era a bandeira da Revolução Francesa. Liberdade, igualdade, fraternidade. São essas três fases da evolução dos direitos humanos. Aqui já faziam e fazem menção a filósofos do direito, como Bobbio, é um italiano que faz menção a estas fases do direito. Pois é, mas até que ponto a liberdade como direito humano, como foi na Revolução Francesa, a liberdade quando se dá alforria aos escravos, ela deve ser exercida, porque muitas vezes a população tem direitos, mas que não sabe respeitá-los, né? Uhum. Até que ponto essa liberdade, às vezes, também não pode ser dada a certa população? Todo conjunto de direitos fundamentais, ele tem que ser trabalhado dentro de uma razoabilidade, de um equilíbrio. A liberdade não é um direito pleno. Então, esta liberdade, ela existe até o momento em que começa e deve ser respeitado o direito do próximo. Então, esse é um processo daqueles que trabalham com as leis, devem fazer. Eles fazem um exercício de proporcionalidade dos direitos. Da mesma forma que eu tenho o direito de me manifestar, a dona Nena tem o seu direito de ir e vir. O meu direito de livre expressão, a minha liberdade, não pode de maneira alguma tolher o direito seu de ir e vir. Então, nós temos que trabalhar com mecanismos que equacionem o exercício desses direitos. Que o exercício da liberdade não prejudique o direito pessoal também e outros direitos humanos. Diante da criminalidade, que hoje é muito grande, que direitos tem o criminoso, por exemplo? Em primeiro lugar, o criminoso tem direito ao afeto, direito à compreensão, direito à sua renovação e possibilidade de reinserção social. Infelizmente, nós vemos ainda na sociedade não tanto um desejo de justiça, mas muito mais um desejo de vingança. Quando a gente procura analisar a manifestação da sociedade sobre um determinado fato criminoso que exerce um certo clamor social, porque hoje nós não podemos fazer justiça pelas próprias mãos, nós queremos que a justiça seja o tão
rude quanto foi o ato daquela pessoa. Que ele sofra tanto quanto ele fez os outros sofrerem. Que a prisão seja a mais, seja a pior possível para ele, para que ele sofra. Mas de que forma esse ser será reabilitado? Aquele que infelizmente passou pela dificuldade de ser agredido nos seus direitos, ele não pode se valer desta situação para que aquela pessoa encontre ou não encontre a possibilidade de renovação. Então nós temos que ter um cuidado nesta área dos direitos também do preso, que ele cumpra sim com a pena que deve ser cumprida perante a lei e os homens, mas que seja o cumprimento de uma pena digna, que seja a forma de um cumprimento para que nós possamos ajudar a reabilitar aquele homem. Da mesma forma como deveremos nos voltar para acolher aquela alma aflita, que foi a alma vítima, porque talvez não esteja entendendo também por que tenha passado por aquela situação. Muitas vezes nós nos deparamos, por exemplo, que a sociedade, o governo, se dedica às enfermidades do corpo muito mais que à doença mental. Uhum. Estarão esses crimes ligados também à doença mental que esta pessoa, ele foi vítima da própria doença sem tratamento? Dentro do direito penal, quando a pessoa comete um crime, é preciso averiguar quando isso há uma suspeita de que essa pessoa tenha passado por alguma enfermidade mental no momento do cometimento do crime. Se ela não tinha consciência do caráter ilícito daquela conduta dele. Então é feito um exame criminológico, um exame psiquiátrico para avaliar as condições mentais dessa pessoa. Mas depois de cometido o crime, muitas vezes essas enfermidades são patologias trazidas da infância e descuidadas pela família, pela sociedade, esquecidas do mundo. Seria isso uma coisa de evitar para depois não punir? É verdade, porque comportamentos como esse demonstram uma certa patologia social. Social. É uma patologia social. E a gente tem que ajudar, envolver. Sim, a pessoa vai responder pelo delito, mas também nós precisamos recuperar aquele homem, aquela pessoa, aquele ser. Então, exatamente, nós estamos falando em direitos. A sociedade futuramente deve ter direitos a que se olhe para estas pessoas enfermas, espíritos enfermos, não é, Velocinho? Tussá, Nena, se me permite, tem uma experiência muito interessante aqui no estado de São Paulo, que está passando agora lá para o Rio Grande do Sul, que diz respeito à execução da pena. São as chamadas APACs, Associação de Proteção e Atendimento ao Condenado. O que eles fazem nessas APACs? É um convênio com o Estado, onde o apenado ele vai cumprir a pena dele num regimento prisional, onde ele é responsável pela ordem daquele sistema. É uma via de duas mãos. Por quê? Porque no presídio tradicional, ele não tem espaço para receber com dignidade a sua família, ele não tem uma alimentação digna, nem um convívio saudável. Nesses lugares, ele vai ter um compromisso. Se ele se educar a ponto de zelar pelo ambiente salubre, por cuidar desse local, ele vai ter um lugar mais agradável para receber seus familiares. Nessas APACs, Nena, a gente se surpreende. Os presos lá fazem as suas refeições com garfos e faca de metal, sem nenhum problema de agressão entre facções lá de dentro. Eles recebem, têm lugar para receber seus filhos, eles cuidam da segurança dessas casas prisionais. O preso vai até uma audiência de ônibus e volta sem custódia do Estado. Então é reeducante mesmo. Reeducação plena. Quando desencarnamos, o julgamento das faltas obedece os mesmos critérios do direito da Terra, quando estamos encarnados. Os juízes no plano espiritual julgam as leis. São assim, muitas vezes, tão severas?
As leis divinas, a lei divina, ela tem uma precisão. Se hoje nós já conseguimos fazer balanças que conseguem detectar a massa da mais fina pétala de uma rosa, a lei divina, ela é sensível também com relação a todos os ingredientes de escolha de um espírito para cometimento de um ato. Tudo é levado em conta. O grau de vontade, a intensidade dessa vontade, os elementos e as circunstâncias que envolveram aquela escolha, se ele estava mais livre ou menos livre da sua consciência para fazer, tudo isso é levado em conta. Então, no plano espiritual, a justiça divina, ela goza desse equilíbrio de ser aplicada com amor, com justiça. Enquanto a lei humana ainda é muito falha, ela é muito incipiente, ela não tem mecanismos, muitas vezes, até para apurar esta beleza e integralidade do que é o ser humano. Por exemplo, como nós dissemos, uma pessoa que reencarna e não tenha tido o apoio da sociedade, dos dirigentes, dos governos, da família, ele cai no erro e na criminalidade. Isso é um atenuante para ele? Sabes que tem pensadores da área do direito penal, próximos a nós aqui do Brasil, que trabalharam esta ideia de co-culpabilidade. É interessante, é uma teoria dentro do direito penal, ainda não aceita pelas escolas tradicionais, em que tiraria uma parte da responsabilidade desse agente, depositando um pouco dessa responsabilidade sobre a sociedade que deu de ombros para ele, que não olhou por ele, que não atendeu quando ele precisava. A lei divina está também presente no progresso das leis humanas? Por exemplo, a ética é uma conquista? É uma conquista. Na medida em que nós vamos evoluindo, nós vamos entendendo um pouco melhor a lei de Deus. E esta lei de Deus, ela vai instintivamente sendo aplicada às mudanças da legislação humana. Porque nós vamos evoluindo. Kardec já trabalhou a progressão da legislação humana lá no Livro dos Espíritos. E ele diz que nada obsta a evolução, o progresso, nada. Nenhuma lei é capaz de prejudicar um progresso, porque o progresso ele é natural, é de uma lei da natureza. Então, com isso, ele diz, a legislação humana vai sempre se adaptar e evoluir, porque é da lei do progresso e evolução. Então, na medida que o espírito, nessas constantes idas e vindas ao mundo espiritual, reencarnando, tendo o retorno das suas ações do passado, retornando ao mundo espiritual, compreendendo novamente uma outra faceta da lei, reencarnando, ele vai cada vez mais reencarnando em condições melhores, e também dando à conformação das leis sociais uma conformação melhor, uma legislação mais própria ao momento, mais evoluída também. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos conversando com Velocino Camargo. Falamos muito dos direitos humanos. E os deveres humanos, quais são? Por quê? Os direitos é uma conquista e os deveres uma obrigação. É verdade. Não existe direito pleno sem aquele que respeite o direito do próximo. Então não há dever, não há nenhuma liberdade humana plena que a pessoa possa exercê-la sobre todos e sobre tudo. Não existe, porque isso vem de encontro à própria sociedade. Nós fragilizamos a própria sociedade se nós quisermos ou tentarmos exercitar direitos em todas as suas extensões. Então tem que haver esse equilíbrio. O meu direito vai até onde começa o dever do outro. No plano espiritual,
espiritual. O direito, desculpa, o meu direito vai até onde começa o direito do outro. E nós, para agirmos em sociedade, eu preciso respeitar também o teu direito. E aí está o meu dever. O meu dever é respeitar os direitos do próximo. No plano espiritual, quem rouba um centavo é julgado da mesma forma de quem rouba milhões? A gente começa a perceber que também a legislação do homem, com o tempo, vai se ajustando. Há aqueles crimes que nós chamamos de crimes famélicos, aqueles crimes que são cometidos para a pessoa saciar sua própria fome, as necessidades básicas dela. Então, é um furto pequeno, de inexpressivo valor, que tem um tratamento da lei humana também menor do que aqueles crimes graves que envolvem grandes sonegações, que envolvem muitas vezes corrupção, envolvendo desvios de dinheiro de órgãos públicos. Esse sim tem um peso muito maior, tanto na lei humana quanto na lei divina. Na lei divina, por exemplo, esse dinheiro que é desviado ou da saúde, ou da educação, ou de qualquer outro órgão que lesou a família, quantas almas poderiam ter sido amparadas e não foram? Então, o peso tem que ser muito maior pela lógica, não? É verdade. E esse espírito haverá de sofrer as consequências das suas ações. Se ele desvia recurso da área da saúde, deixando a saúde precária, amanhã ou depois esse espírito renascerá naquele lugar onde a saúde é precária em decorrência dos seus atos do passado. Ele vai sentir na própria carne aquilo que fez outros sentir.